Ministério da Saúde vai oferecer pela primeira vez um medicamento para tratar os sintomas do autismo. O medicamento vai ser incorporado à lista do SUS, o Sistema Único de Saúde. E o investimento federal para a compra deste item vai ser de aproximadamente R$ 670 mil. Reais. A estimativa é que o tratamento esteja disponível a partir de 2015 e beneficie, por ano, 19 mil pessoas. O medicamento ajuda a diminuir as crises de irritação, agressividade e agitação, sintomas comuns para quem tem a síndrome comportamental, que aparece nos primeiros anos de vida e não tem cura. A OMS, Organização Mundial de Saúde, aponta que 70 milhões de pessoas em todo o mundo têm autismo. No Brasil, este número chegaria a 2 milhões de pessoas. De Brasília, Daniela Almeida.